amores, bem-vindo a mais um Cozinha da BP Sol. Quer aprender a fazer esse doce de jaca, gente? Espetacular! Olha que maravilha que ficou! Olha que lindo! Então, se você quer aprender a fazer essa receitinha, é aqui no Cozinha da BP. Então, vem comigo e segue passo a passo a receita, vem? Pessoal, hoje vamos fazer um doce de jaca. Ó, aqui já tiramos todos os caroços da jaca. E também tiramos aqui a castanha de dentro dele, tá? Ó, todos já estão sem a castanha aqui dentro. Então, a gente vai cortar essa jaca. Ó, pessoal, aqui, ó, ele está cortando. Vou mostrar pra vocês bem de pertinho, tá vendo? Pedaços menores, tá? É, porque assim fica mais fácil na hora de comer. Também não fica com aquela fibra, né? Quando você vai comer aqueles pedaços grandes... Então, a gente gosta de estar fazendo desse jeito, cortar menorzinhos, que aí você dá uma garfada só e fica aquele prato também bonito, né? Aquele doce bonito. Ó, pessoal, já coloquei aqui na panela. Agora eu vou acrescentar aqui o açúcar, tá? Ó. Você vem dando uma mexida? Ó. Aqui. Não precisa colocar água, não precisa colocar nada, que a própria jaca vai soltar a água por si só, tá? Então, ó, aqui já tá vendo? Tá bem açucarado, bastante açúcar. Vou colocar 2 pauzinhos de canela e 1 punhadinho de cravo, tá? Ó, aí você coloca a gosto. Já vou ligar aqui o meu fogo, não precisa ficar mexendo o tempo todo. Daqui um pouco eu venho aqui mexendo pra vocês quando esse açúcar começar a derreter, tá bom? Ó, deixa aí no fogo e daqui um pouco a gente volta. Ó, pessoal, tá vendo aqui, ó, o açúcar já derreteu, tá? Olha aí como é que tá ficando. Aqui, depois que ele derreteu, você vai deixar dar uma boa fervida. Aí, a gente vai dosando aqui. Se for necessário, se esse açúcar for secando, a gente vem acrescentando um pouquinho de água, tá bom? Então, vocês fiquem de olho e vem mexendo de vez em quando. Não precisa mexer toda hora, mas de vez em quando você vem aqui mexendo para que não grude no fundo da panela. Ó, pessoal, tá vendo? Aqui, ó, já atingiu, tá? A coloração que eu queria, tá? Ó, que eu desejava, que é isso aqui, ó. Tá vendo? Agora eu vou colocar 500 ml de água e vou deixar cozinhar. Ó, coloca um pouquinho, mexe. Porque eu gosto de doce assim, ó, bem douradinho, tá vendo? Com essa coloração bonita. Ó. Pronto. Agora aqui eu vou deixar... cozinhar e venho mexendo de vez em quando. Esterilizem bem os vidros antes de colocar o doce, tá bom? Deixa bem esterilizado e coloca com o vidro ainda quente e o doce também ainda quente. Assim você consegue conservá-lo melhor e a durabilidade dele também é bem maior. Ó, pessoal, tá vendo aqui, ó? Eu já desliguei, tá? Eu quero assim, ó, nessa textura, desse mesmo jeito aqui. Agora eu vou fazer o quê? Vou transferir para uma vasilha. E vou deixar ele gelar, tá certo? Ó, com bastante caldo, ó. Vou deixar a quantidade certinha de tudo que eu usei na descrição do vídeo. Então, você vem, confere bonitinho, tá certo? E se você não entender alguma coisa, você se pergunta que assim que possível eu vou estar aí respondendo pra vocês, tá bom? Então, agora aqui eu vou colocar o meu no vidro. E depois eu venho mostrando pra vocês o resultado dele geladinho. Pessoal, olha o resultado do nosso doce de jaca de hoje, gente. Ficou incrível com essa textura maravilhosa. Rendeu-se esse potinho, mas esses 2 potinhos e um que já foi embora. Porque assim, aqui assim, fez rapidinho e vai embora. Então, gente, olha que delícia que ficou esse doce de jaca. Eu deixei 1 hora, 1 hora e 20 no fogo. Que ficou esse espetáculo aqui, ó, tá vendo? Com bastante caldo.
Não deixe derreter muito, tá vendo? Que eu gosto de sentir esses pedacinhos de jaca, que fica incrível. Então, eu gosto dessa coloração, por isso que eu coloco primeiro o açúcar e depois eu venho colocando a água. Então, essa receita aqui é uma receita especial para vocês. Espero que vocês gostem desse doce de jaca. E se gostarem, faz. E se fizer, me marque aqui no Cozinha da Bi, tá bom, pessoal? Então, enquanto vocês vão assistir o vídeo, eu fico aqui, ó, me degustando, ó. Servido? Se gostaram, não deixe de curtir e compartilhar com os amigos de vocês. Você que não é inscrito, venha pra cá, se inscreva no canal, ative o sininho, que assim você receberá tudo que a gente posta por aqui no Cozinha da Bi. Gente, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!